Vaqueirama, vaca viadinha aí, 56 carreiras invictas, a Vaqueirama lá do Cravo, né? Fiz esse vídeo aqui para corrigir as informações que chegaram erradas. E quero deixar um abraço aí a toda a Vaqueirama, correu com a vaca viadinha, boi bordado, fumaça, piabinha. Então, é isso aí. Então, fiquei sabendo que tinha vaqueiro lá do Crato, de Juazeiro, de Caririaçu, né? Mas é a Vaqueirama do Crato, que correu lá com a vaca viadinha e o gado de Paulo Ribeiro aí. Então, foi o Rogério, o Severino, o Matheus, o Rodrigo, Devanilson, Alexandre, Alisson, Adriel, Roberto, Emilson, Diego e o William. E quero deixar um abraço aí para toda a torcida da Vaca Veadinha, toda a torcida aí do gado de Paulo Ribeiro também, que estava presente no local. Então é isso, né? Esse vídeo foi uma correção do primeiro. O primeiro eu já tirei do canal porque estava a informação errada. E então, pessoal, você que se não for inscrito aqui no canal, se inscreva aí, deixa o like. E agora dia 26 tem carreira lá da Vaca Veadinha com a Vaqueirama aí, de Lagoa Grande. Então não perdam aí, vai ser top. E a gente vai estar lá dia 26, informando pra galera também que não tava lá filmando essa carreira, né? Eu tava em outros eventos e foi enviado aí pro Paulo Ribeiro pra mim. Então agradeço aí a Paula, a todo o pessoal que se empenha aí e sempre tá mandando os conteúdos pra gente. Valeu! Fazendo aqui um vídeo aí do Vaqueirama. Estão chegando, tirando aí os cavalos. Tá só aí três aqui, ó. Mais um. E outro aí. Agora o negócio aqui hoje tá mole, ó. Melado. Vaqueirama que vai correr a vaca viadinha hoje. Estamos aqui presente. Apresentar aqui o nome dos vaqueiros. Isso aqui é Rogério. Severino. Matheus. Rodrigo. Devanils. Alexandre. Alisson. Adriel. Roberto. Denilson e Hugo. E o William. O William tá ali ajeitando o cavalo dele. Aí, a galera que vai correr com gado hoje, vamos torcer que dê certo, ninguém se machuque, saia todo mundo em paz, com fé em Deus Nossa Senhora. Nós bota já a vaca pra fora. E Hugo, tem alguma coisa a dizer, Hugo? Fale, homem. Bora, Paulinho, vamos se ajeitar. Tamo pronto. Vamos brincar, só pode correr, vamos brincar. Primeiramente Deus, se não der certo, primeiramente Deus, que os outros já vieram, que era duro, foi só mole, nós viemos brincar. O que importa é ser tudo em paz, se Deus quiser. Aí. E aí, entrega nas mãos de Deus, que Deus sabe tudo. Aquela roçadeira que tá em cima da vinheta. Fazer aqui um vídeo já aqui, pra nós mandar pra Valdeir Santo, que é pra nós recorrer. Bora, Valdeir! Aí. E aí, pô? Show! Aê, menino, fazendo aqui um videozinho aqui com a vaqueira mandou Juazeiro do Norte. Olha o homem aí, ó. Aí é o tampa, viu? É nada. Aqui. Ele nunca mais veio fazer a cobertura? Não veio não, mas nós estamos fazendo aqui que ele vai fazer do mesmo jeito de lá, viu? Ele tá de greve. Ele tá de greve. Não paguei o homem direito, ele não veio hoje. Vai ajeitar, vamos. Aí, rapaziada, aí vai correr o gado, Juazeiro do Norte. Aí o Raquel vai chimba aí, ó. Duro não, ferro. Aí é o verdadeiro do ferro. Tá aí a cavalaria aí preparada. Aí, menino.
Rapaziada aí. Ô, Severino, vem pegar a vaca aqui. Vem pra pegar, viu? Vem pra pegar, vem pra limpar. Nós não encosta, não encosta pra os outros, não, que diz que vem pra brincar, não. Nós viemos pra pegar. Se pegar, porque não teve minha sorte. Agora vem um bocado de porque cagaceira. Porque o cavalo não tem perna. Vem um bocado de cagaceira. Ela disse que vem pra brincar. Brincar em casa, rapaz. Não vem pra pegar. Brincar com dinheiro. É. Como é que brinca com dinheiro? Mas nós não pegar hoje é porque... Agora eu vou dizer uma coisa. Eu acho que aqui é a dupla que vai correr o boi salgadinho, ó. Que é uma égua parida. E uma mula zona aí, da hora. Oh. Tá aí, tá, ficou o recado aí pra rapaziada. Pronto. Ei, como é, Will? Tá, vai marcar hoje? É, nós viemos pra marcar. É tu e Severino? É, eu e Severino e Zé Niceto. E Dandô. E o Will? Arraia, no rio de vocês. Vamos com Deus e Nossa Senhora, menino. E Nossa Senhora que é vaqueira ali. Ela caiu ali. Foi, vamos, foi. Derruba! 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 Ih, moleque, que é isso? Olha aí, olha aí. Olha aí. César, tu tá bom. Deixa eu prestar aqui. Pega o boca! Derruba! Tá chegando. Puxar o tá chegando o galego aí, ó. Bora, galego. Ô, galego. Olha pra cá, galego. Ei, galego. Galego. Vem aqui, galego. Pro canal Vaqueiro Habilidoso. Não, o carro saiu. Olha aí, ó. Olha o vaqueiro aí correndo aí, ó. Olha o vaqueiro aí, se cortou tudo. O carro levou, mas ele abre. Eu sei que ele abre. Aqui é o Jiquiri, ó. O galo viu, mas... Ele saiu da no rio ali e tirou direto. Aí, vaqueirão, o Jiquiri, o que é que faz cair. Com o vaqueiro? Ele puxa pra esquerda, quando ele puxa ele não volta não. Valeu, volta, galego, não. valeu. Brincadeira e vai correr tudo em paz, se Deus quiser. Com fé em Deus, galego. Boa sorte, galego, boa sorte. Aí, menino, graças a Deus o gato correu, foi-se embora tudinho. Mais uma vez, tá aí o vaqueiro Clevenilson aí. Clevenilson, o que é que você tem a dizer do gado, meu patrão? Seu boi é bom, viu, nego? Mas não, marca outra. Vai vir de novo pra cá. Pronto, sinal que gostou, né? Gostei. Se eu não tivesse gostado, eu não queria vir correr outra vez. Aí o Raquel Clevenilson, lá de Juazeiro do Norte, correu o boi bordado. Corri e gostei, viu, nego? Pronto, tá aí. Vai dar certo. O recado dele. Olha o rasinho do. Eita, não pode mostrar, não. Sai do gol! Sai do gol! Pega no rio, calma! Ah, pega no rio, calma! Pega no rio, calma! Pega no rio, calma! Deram uma errada da porra, logo apio. E ela foi pra onde? Passaram ali agora. Vai, vai pega de boi, nós estamos fazendo um desmatamento. Olha os tratores aí virando. Você pode adquirir aí, ó. Oxê, vai faltando um monte de vaqueira com lá, o que foi que houve? Não, foi embora, né? Mas não é só brincar, pô, é pra brincar. Ah, meu Deus. Se fosse pra pegar, não tinha que pegar toda a vida. E nem faz vergonha que não é o primeiro. É que nós vem outra vez. Pode marcar que nós vem. Então a vaqueira vai correr o gado. Pode marcar que nós vem outra vez. E eles que cortaram. Assim, quando os homens ficam satisfeitos e querem voltar de novo. Não diga que o cabo sai com raiva de mim aqui, eu acabo a brincadeira, que não tô servindo mais não. Agora eu acho bom é quando os homens tá sendo mais um aqui. Vai marcar pra voltar de novo. Se Deus quiser. Vai voltar de novo, se Deus quiser. Vai vir outra brincadeira. Se Deus quiser. O gado é bom, tá aí a vaqueira aqui correndo, tá tudo satisfeito. Foi embora, porque não foi só isso que botaram no mato. Rapaz, se for só nós que tivesse botado pra ir embora, botado. Tava bom demais, né? Aí. Mas olha nós. A gente tá saindo do carro rasgado aí agora.
Mas pra ser sincero, o boi bordado levou aperto. Ei, não é assim, tá fazendo as manchetes final lá, onde ele passou. Tá? Tem tronco de rio lá, assim. Tronco lá que eu vi, tem tronco assim, que deu uma mensagem na corporação. Ele foi correr lá. É o carro de Tony de Lieto, lá do mercado. Ele disse que não queria comprar esse carro, porque esse carro não tinha tamanho, não. O cara ali comendo verdura na beira da rua, mas aí o serviço dele, viu? Não, que isso. Mas pega o boi bordado. Como é, Marlon? Fala aí, comer verdura, olha os mais difíceis lá no Brasil. Eu tô ali, guarda a vista pra nós. Vamos só com o salgado, viu? Aí, pau, filma aí também. Ela? Ei, menino, graças a Deus, a Nuria Riadinha passou das 56 carreiras, viu? É boa, aí um dos vaqueiros correu com ela. Não veio boa indo e voltando. Voltou satisfeito, viu? E Marlon, como é aí? Onde foi que o drone resistiu ela passando? Na garganta. É. Tá aí a torcida das vacas aqui. Nilzão aí. Tá enfadado a corrida que ele fez, mas não tá arrependido, não. Show de bola. Vamos fazer outra, se Deus quiser. Se Deus quiser, nasce aí. É. O Elton, o que você tem a dizer? Vim pra marcar minha carreira, viu? Pronto. Agora eu venho pra pegar. É igual os cabos que dizem que vem, é pra brincar não, que eu brincar, acaba brinca em casa. Aí tá certo, homem é assim, duro não, ferro. Gostei da declaração. Aê, é, não é boa. Agora pensa numa abertura, vem pra brincar, depois dela sai ninguém pra ir pra trás não. É pra pegar onde der certo, atrás pronto. Ninguém vai não. É isso. O drone já chegou. Fogo já veio, fica bom e é bom. Fogo vem não. Não. Fogo tá mais bom pra dentro. Aí rapaziada, tá aqui nosso protetor da... Grandes corridas de boi, tem que ter a proteção. Chama, Paulão! Aí a rapaziada tá se organizando aí pra correr o boi fumaça. Ele não vem aqui pra filmar nós não, mas nós estamos mandando um abraço pra ele. Muito bom. É nóis, se Deus quiser. Tu.